Só tô esperando alguma pessoa passar aqui pra me enganar. Eu já ganhei o Messi e o Neymar. Agora só falta o Cristiano Ronaldo na minha lista. Vou passar pra treinar um pouquinho aqui na academia. Ô, quer um segurança? Sim. Vai. Tá. Vamos. Deixa que eu dirijo. Vou comprar um carro aqui pra segurança. Tô indo com o seu carro aí. Vrum. Estou chegando. Aí. Então esse carro pra segurança é top. Pera aí, rapidão. Pronto. Pode ir. Vai, vamos. Vamos embora. Qual lugar você vai ir? Vou na minha casa. Tá. Tá bom, Cristiano Ronaldo. Cadê a sua casa? Vai pra baixo. Desce aí. Que isso, meu Deus. Eu capotei. Vai pra esquerda. Esquerda. Aí. Eu vou pegar essa outra que tá aqui sozinha. Perder não foi roubado, perder não foi relaxado. Ah, não consigo. Estações. Pronto. Cadê a casa? A casa tá não tô vendo a casa. Aqui, ó. Onde que tá? A Lamborghini ou aí? Não, A Lamborghini. que Lamborghini? Isso não é Lamborghini. Ferrari? Não. É o quê? Sei lá também. Vai. Cadê a piscina? Amanhã tem um jogo. Amanhã tem um jogo contra Barcelona. Amanhã você me leva? Tá. Eu vou botar meu cat aqui pra dormir. Ele já tá dormindo. Vai. Uhul. Ó, de um capote aqui na piscina. Aí, pronto, meu gato tá dormindo. Agora eu vou treinar. Tá. Bom. Eu tô preso. Oxi, surgiu uma grama. Surgiu uma grama aqui na piscina. Oxi, que foi isso? Que eu tava treinando e minha bola ficou aí. Você vai me ajudar a treinar? Ui! Ai, quebrei a Você vai me ajudar a treinar? Ok, Ray. Vou lá no seu quarto. Grupo. Ô, mão pra cima, mão pra cima. O que foi? Passou todo o seu dinheiro. Eu sou o Cristiano Ronaldo, o que eu fiz pra você? Só passar todo o dinheiro. Tá. E nada de contar pra Eu não vou nada, polícia. corre. Vou acertar um tiro em você. Vai não. Vou correr, vou me esconder, vou ligar pra polícia. Você ligar pra polícia.
pela polícia. Vamos pra cima. Não, eu também sou um policial, sou um segurança, eu tenho uma arma. Você segura seu sonho, vai. Vamos pra cima agora. Não, você que vamos pra cima. Senão eu vou tirar. Esse escudo é a prova de bala. Vou colocar minha máscara. Vai. Vamos pra cima agora. Você que vamos pra cima. Vai, mão pra cima. Vai, mão pra cima agora. Me dê só mais uma chance, por favor. Eu não faço mais Você isso. vai trabalhar na segurança nesse shopping agora. Tá. Saco. Fui lá na casa do bicho. Botei daqui pra dormir. Roubar tudo dele. Espero que aquele policial não esteja ouvindo. Espero que ele não esteja ouvindo. Não, ele vai me prender. Cristiano Ronaldo. Agora eu vou dormir. Eu já tenho que segurar essa coisa. Agora eu vou dormir. Já tomei meu banho. Já tô deixando eu trocar aqui. Vai. Que demora. Que demora. É isso, papai, que ele já tá. Agora eu vou dormir. Que foi isso? Cara, vai, levanta sozinho agora. Eu ia saber que você vinha aqui. Vai, eu tranquei tudo, não tem mais pra onde escapar. Eu vou pular o portão. Você não vai não. Eu vou ligar pra polícia, você vai preso. Devolve meu dinheiro agora. Não. Vai devolver meu dinheiro. Vou tirar em você. Toma. Você tá sem proteções. Toma. Você já desmaiou ele. No hospital. Eu quero correr pra me esconder. Ei. É um policial.
Corre. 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 Cadê ele? Vai não pra cima agora. Você está encurralado. Vai mão pra cima. Não, tô sendo levado. Vai mão pra cima agora. Eu vou trancar. Entrei. Eu tranquei. Vai mão pra cima. Eu vou trancar. Toma essa. Tem muito saco. Tá. Agora você vai preso. Vou atirar na roda do carro. Mas já chegou. Corre. Pra onde escapar. Encorra ele. Você tá encurralado. Venha. Só que não. Tchau, tchau. Peguei ele. Aí. Vai. Volte pra prisão. Você já viu que você já está cercado. Vem. Tchau. Ele roubou o carro. Viatura rápido. Tá. Não, carro. Corre. Perseguição. Vai, levanta a mão. Toma. Corre. Você vai pegar prisão por 10 anos. Vai, seu carro capotou. Vai, sai daí agora. Venha. Eu vou ir. Que mais? Venha. Corre. Vai. Você vai pegar mais 10 anos de prisão se você tentar fugir de novo. Tá. Mesmo, Toma. E mesmo de você fugir, nós vai te pegar. Venha. Ai. Se você tentar fugir, não vai pegar 40 anos de prisão. Tô bem. Tá, tô indo. Tô indo a um salário. Tô quebrando. Você vira o Cristiano Ronaldo. O que tem de ferir beta? Você já foi o bairro. Eu vou ficar aqui pra ser interrogado. Não, venha pra prisão logo. Eu tenho que ser interrogado. Tá, vou entrar comigo então. Fugir dele. Abri. Volte. Tô brincando. Eu tô Senão brincando. você vai pegar 50 anos de prisão. Eu tô brincando só. É claro que eu não vou deixar assim. Estou te vendo. Ai, Pode correr, você já tem lá. Você não vai perder nunca. Agora tchau.
voz. Isso. Acho que é do policial. Foi isso. Vai, vamos pra cima. Você é? Quem você é? Vamos pra cima. Eu vou entrar. Bom. Prende ela também. Abriu pra mim. Tchau. Eu vou ficar aqui, pelo visto. Vem, você está sendo interrogado. Está sendo interrogado. Venha. Venha. Senão você vai perder suas chances. Venha. Pô, acertei. Venha. Abre então. Interrogado. O que você fez pra ficar aqui? Eu só peguei o dinheiro do Cristiano Ronaldo. Mas você sabe que isso é errado. Eu não sabia. Então, você só vai sair da prisão. Não, mas eu já fiz isso com o Neymar e o Messi. Eu sei, mas você já pagou com dinheiro. Mas agora você vai ter que pagar o Cristiano Ronaldo. E o dinheiro vai ser bem mais alto. O seu valor é Essa maleta e esse 50 milhões. Tá, só tem 50 milhões aqui. Não. Tá Você bom. tem que entregar pelo governo. Não. Ok, Ray. Pode ir, tchau. Distinguished Charlie Mary. Mongolaica Traveler Sir. Is for Mallory. Estou no lugar. Rouba o dinheiro da prefeitura. Pau. Tá. Vou deixar aqui o din-din. E vou entrar aqui pra finalizar os 50 milhões. E a bola de basquete pra finalizar. Que custou 50 milhões, né? Eu vou aqui no médico. Oi. Oi. Tá tudo bem? Tô sem dinheiro. Você não tem pobre. Para direito também. Não dá. Minha garganta tá muito ruim. Eu não consigo pegar minha quintasse. Tá bom. Eu te ajudo. Vou pegar aqui algum dinheirinho aqui pra você. Como aqui. Espero que eu te ajude. Obrigado, meu filho. Vou comprar um remédio pra mim. Para no bailão, pulgão no chão. Eu tô de boas. Não posso dirigir carro porque eu já melhorei da minha lesão, mas eu também tô com um pouco a perna machucada. Meu joelho tá um pouco doendo. Mas eu não tô numa lesão.
Cristiano Ronaldo. Mas tinha uma partida hoje. Hoje nós temos uma partida hoje que demora no Cristiano Ronaldo. Vamos então o Cristiano Ronaldo para o nosso BBB. Vai, sempre. Tá fazendo. Ei, Neymar. O quê? Hoje eu vou pro seu jogo contra o Cristiano Ronaldo. Vou ter até camisa. O Cristiano Ronaldo tá com uma lesão? Não, ele vai aparecer daqui a pouco. Tchau. Tchau. Já vou ver pra ele parar, né? Seu futebol. Falou, Neymar. Alô. Venha no jogo, o jogo começou. Tenho que ir rápido. Eu não chegar, já cheguei. Tava bem atrasado. Uma escola de futebol. Aqui. Mas que demora do Neymar. Mas hoje é fute. Porque já acabou o treino. Hoje é o último dia Hoje é o dia do fute. Que pode ganhar a Champions League. Finalmente, né? Bom jogo. Tá. Começa comigo. Vou ficar deitado. Sai. Tô driblando. Vou chutar aí. Oh. Errou. Defesa. Tô driblando. Eu driblei você. Não, eu vou fazer gol contra. Olha, menina, eu vou fazer gol. Tá sem goleiro aí? Defesa. Gol contra. Aê, vamos. Ai, driblei. Na trave, vou fazer. Não. Ok, vai, pega. Pra fora, é minha. Eu vou fazer gol. Agora é minha vez. Minha vez e... Defesa. Gol! Não. Acabou o tempo. Não, é o treino. Ainda é o treino, esqueceu? Cristiano Ronaldo ganhou a Champions League. Ainda é o treino. Você se esqueceu. Aê! Ganhamos. Chupa, Neymar. Sabia que eu não ia conseguir. Não sou bom o suficiente. Ninguém consegue de mim. Neymar, O quê? bom jogo. Agora eu tenho que ficar. Eu tenho que ir no médico porque eu ainda tenho uma lesão.
Temos que esperar o médico aqui. Eu tô uma lesão muito séria. Ai. Ele falou que eu não deveria jogar o jogo, mas eu joguei. Eu queria ganhar muita Champions League. Ai. Ai. Tem que esperar o médico. Ai. Tô tossindo. O que aconteceu? Eu sofri uma lesão, tava jogando futebol. Você falou pra eu não jogar, mas eu joguei a Champions League. Tá. Toma esse remédio. Tá. É pra parar a dor por apenas 3 horas. Vou ver como você tá. Tá, ele não tem. Ai, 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 minha perna. Isso é uma grave lesão. Minha perna tá doendo muito. Eu vou na sala de raio-x. Não precisa. Não, eu já tô aqui. Você quebrou um braço. Uma perna. Ai, minha perna. Daí você precisa se tratar. Ai. Eu vou pegar as coisas pra te fazer. Mas eu tenho uma ruim notícia. O quê? Você vai ter que ficar sem jogar futebol por deixa eu ver aqui meus cálculos, 7 meses. Nossa. Tá bom. Mas aqui, ó, seu time conseguiu uma Champions League e eu vou deixar aqui pra você de lembrança. Tá. Bom, Tchau. eu vou levantar aqui. Até amanhã. Levantar aqui um pouco. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Aqui. Você vai passar a noite aqui. Tchau. Já te dei o remédio pra você não sentir dor aqui. Sempre lesão. André, depois. Esse é o pior dia da minha vida. Eu tô pulsando. Pico, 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 pico. Eu preciso. O médico tá muito mal. Meu pé tá doendo mais. Meu braço também.
registrando. Tiki-tiki-tiri. Que demora. Temos que ser rápido. Neymar. Alô, Neymar. O que? Como você tá sem sentido? Me sentindo muito mal, médico. Beleza, eu já vou aí. Eu só vou comer aqui comida. É panqueca. Eu quero uma panquequinha. Eu vou trazer pra você então. Tá. Ai, panqueca é bom demais. Que gritaria, vou desligar. Piu, piu, piririu, tiu, tiu. 2 anos depois. Que primeiro morte, eu não tô gostando disso. É 3 horas AM. Que isso? Me dê, papai. Comi tudo. Comi tudo. Não Nossa. acredito. O quê? Eu vi. Essa coisa vai ser muito triste. O Eu quê? tô vendo aqui o medidor e não tem. Isso vai demorar muito pra recuperar. Vai demorar mais de. Também. Não, não tenho tempo pra curar. Nós não sabemos, nós sabemos que você tem que aposentar. Não, Futebol. não preciso jogar. Se isso, eu vou ficar sem dinheiro. Eu não vou Se você voltar a jogar futebol, isso pode fazer você ir arrasta. Eu não posso bater as botas. Aqui, ó, vou pegar os seus companheiros mandaram todos os troféus que você sempre queria, até a Copa do Mundo. Eu fiz isso. Ai, eu tô sentindo muita dor, médico. Aí você pisou em mim. Já chamei uma equipe de médicos e eles vão cuidar de você. Tchau. Como é que? Trabalhar. Ou é no médico de cima. Neymar, você pode vir no médico de cima. Aqui tem uma cura. Tá. Vai parar de doer. Aí você vai ter que ficar aposentado do mesmo jeito. Então eu vou ficar aqui no médico de cima. Já eu tô aqui no médico de cima. Ai, que isso? Opa. Qual é o seu nome? Aspiricueta. Nome feio. Então, essa vacina da cura. Ah, eu tenho medo de vacina. Isso é uma picadona. Mas não vou virar alguma coisa não. Não vou virar um zumbi não. Não, né? Porque esse médico aqui não é confiável não. Sim, relaxa. Eu já vi vídeo aqui no YouTube que esse médico aqui não é confiável. Ah, YouTube. Você acha que o YouTube é confiável? Sim, mas confiável que você com essa cara de sorriso. Tá parecendo um Smile. Eu Smile? Quem é Smile? O nome que surgiu na minha cabeça. Então vai ser só uma picadinha. Eu tenho medo. Eita, que
tá bom. Isso é uma ferramenta. Aê. Falou, seu. Good bem. Tchau. Vou aqui em cima. Você é careca. E é careca. Aí eu vou voltar pra casa colocar minha roupa. E aí, Neymar, você viu um meme que eu te mandei um cara calvo? Eu vi. Olha aqui, eu vou te mostrar de novo. Pararei. Ô, meme engraçado. Cadê minha casa? Eu vou chegar em casa.